Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Espero que com vocês também esteja tudo bem. Para você que é novo no canal, tá me visitando pela primeira vez, o meu nome é Laodiceia, do canal Lau Terapia Produtos Caseiros. Sejam muito bem-vindos. E hoje eu trato para vocês essa potência de sabão, feito com apenas 2 litros de sebo. Olha só, gente. O sabão maravilhoso, potente, econômico e muito lucrativo. Esse aqui é o sabão simples, fácil e sem frescura. Isso mesmo. Então vamos parar de conversa e bora para essa receita maravilhosa. Bora lá? Oi, gente, bora começar mais uma receita? Então bora lá, né? Vou colocar aqui nesse meu balde 2 litros de sebo. Vou pegar o sebo e volto já. Gente, bora lá, né? Tem que ficar de olho em vocês, porque esse tripé tá ventando, então ele fica pra lá e pra cá, sabe? Ó, ele fica desse jeito. Tem que ficar de olho em vocês hoje, tá, gente? Senão vocês vão embora e eu não vejo. Vamos colocar aqui o sebo. 2 litros de sebo, tá, gente? Sebo de boi, tá? Não dá certo pra fazer com óleo, tem que ser com sebo mesmo. Se vocês for fazer com banho, vocês colocam só 1 litro de água no total de toda a receita, tá? Não coloca mais do que isso. Mas com óleo não dá certo. Tem que ser sebo de boi. 1 litro de álcool, eu tô usando o etanol, podendo ser a partir de 90%. 92, 96. Na minha vasilha ali já tá esfriando. 300 gramas de soda, a minha soda é 96, 99 em escamas, aonde eu coloquei, dissolvi ela em 500 ml de água. Água da torneira, água em temperatura ambiente, ok? Essa receita pode fazer com soda líquida, com soda 70%? Poder pode, gente. Eu não passo a quantidade porque eu não trabalho com esse tipo de soda. Então, a gente aqui mistura bem, né? Acho que o pau aqui tava com algum sujinho. O sebo tava coado. Deve ter sido aqui o cabo de vassoura. Aí a gente mexe aqui pra colocar a nossa soda. A minha soda já tá bem fria, tá, gente? Já tem mais de 1 hora que ela tá esfriando, né? Espero que ela esteja bem fria já. Vamos mexer. Porque se você dissolver a soda na mesma hora fazer a receita, tem mais perigo do sabão ferver, ok? Aqui tá minha soda. Esse sabão, gente, é um sabão que eu já trouxe aqui no canal, só que eu tô fazendo algumas mudançazinhas. E eu recebi um comentário ontem da Ângela Pereira da Silva, né? Na verdade, o vídeo tá indo hoje pro canal, então foi antes de ontem. Ela disse assim: Lau, amei essa receita. É um sabão simples, fácil e sem frescura. Realmente, gente. É simples, fácil e sem frescura mesmo. Vou colocar aqui minha máscara. Então, Ângela Pereira da Silva, esse é o nome do nosso sabão, tá? O sabão simples, fácil e sem frescura. Vamos colocar aqui agora a soda. E mexer até o ponto de saponificar. 300 gramas de soda, 96, 99 em escamas, aonde eu dissolvi em 500 ml de água da torneira. A minha soda já estava fria, saponificou, gelatinou. Ó, isso é sinal que a soda estava fria. Isso é bom sinal, isso não é mau sinal. Tem gente que acha que... Ah, eu coloquei minha soda, o sabão engrossou, o sabão ficou grosso, não ficou aquele ponto de nata, aquele ponto de vela. Não tem problema não, gente. Isso aqui também quer dizer que o sabão saponificou, ok? Ó, vamos continuar mexendo ele aqui. Ali na minha panela, gente, tem 1 litro, preste bem atenção, tem 1 litro 250 ml, opa,
1 litro, 250 ml de água quente, tá? Aonde eu vou colocar esses 300 gramas de açúcar. Ó, 300 gramas de açúcar. Eu vou dissolver esse açúcar naquela água quente ali, que é 1 litro, 250 ml. Na primeira receita, foi 2 litros de água quente. Essa receita agora é 1 litro, 250 ml. Dando uma pequena mudança na receita. Tá? Ó, o sabão já saponificou, já criou natinha e já criou ponta de vela, super grosso. Lá, ó, mas tá, ele tá talhado, tá? Não, ele não tá talhado, tá? Se você continuar mexendo aqui, ele vai só engrossar. É como eu disse, né? Ele deu aquele ponto gel, mas ele vai voltar a ficar líquido de novo, lindo e bem maravilhoso, tá? Não se engana não, tá, gente? Não se engana. Ó, vou colocar um pouquinho de água aqui, só para diminuir um pouco aqui. É, não se engana que, ai meu Deus do céu, meu sabão não prestou. Prestou, gente. Vai fazendo, calma. Ó, só para dissolver, a água tá quente, então no instante dissolve o açúcar, ó. Bora mexer. Gente, a dica do pano o pano molhado na cadeira foi uma dica da Lidivânia, tá? A primeira dica foi dela, depois outros inscritos falaram também que dá certo. E eu agradeço, tá? A dica, que realmente dá certo mesmo. Ah, o balde ficava dançando na cadeira, né? E agora ele agarra, ele segura mesmo. Então, agradeço a vocês pela dica que vocês passam pra mim, tá? Amei essa dica, ficou perfeito. Ó, o meu já ficou totalmente dissolvido, ó, bem líquido. Agora sim, ele tá bem saponificado, ó, e ele não tá nada separado, como vocês estão vendo, ó, tá? Se caso acontecer do seu continuar bem grosso, vocês colocam mais um pouco de álcool, tá? Coloca em torno dos 300 ml de álcool, que ele vai se ajeitando. Aí aqui agora eu vou colocar. Lembra que eu coloquei 1 litro 250 de água quente? No lugar de eu colocar 2 litros de água quente, eu coloquei 1,50 litro e agora eu vou colocar 750 ml de vinagre de álcool, tá? O vinagre branco de álcool e pode ser também um vinagre colorido. Todinho, tá, gente? Pode colocar sem pena. Eu acho que o meu vou ter que colocar mais um pouquinho de álcool, gente. Agora eu coloquei o vinagre, aí foi que ele esfriou mais ainda. Um litro de álcool não foi o suficiente. Mas é até bom que vocês vejam aqui em tempo real, né? Se acontecer com de vocês também. Dessa. Porque tem gente que fala que o sabão separou. Não é que o sabão separou, gente. É porque as gorduras e a gordura e a soda tudo muito frio, né? Esfriou, esfriou, o sabão esfriou. Aí é sobe mesmo. Ele fica essa parte mais grossa em cima. Mas isso aqui não tem problema, não. Às vezes o álcool não foi suficiente, só isso, tá?
Apesar que ele não tá muito não, sabe, gente? Ele tá todinho. Mas eu vou colocar mais um pouquinho de álcool. Pra vocês verem como dá certo. Não precisa nem medir o álcool não, tá, gente? Vocês vão colocando assim, ó. Vai colocando um pouquinho. Mexe, porque logo conserta, tá? Ó, vocês estão vendo? Já mudou? Pronto, aquela parte grossona que tava separando, já não separa, já volta de novo. Isso quer dizer, gente, que às vezes o álcool não é o suficiente. Aqui eu botei o quê? Uns 300 ml de álcool. Uns 300 ml de álcool. É só colocar mais um pouquinho de álcool, entendeu? Ó, continua saponificado e já voltou a consistência normal dele, ó. Tá vendo? Quando o senhor ficar com essa nata grossa por cima... Ah, mas meu sabão criou uma nata grossa. Meu sabão não prestou porque ficou uma nata grossa lá. O que que eu faço? Coloca álcool, tá, gente? Porque às vezes o álcool que você colocou não foi suficiente. Pronto. Deu aqui agora sim. Juntou tudo. Deixa eu ver se tem algo separando. Não, não tá separando mais. Tá lindo, maravilhoso. Vocês querem ver como tá lindo, maravilhoso? Né? Aí agora a gente vem um detergente. Detergente, como eu sempre falo, é opcional, tá, gente? Mas na outra receita também tinha um detergente, eu vou colocar nessa. Esse é o detergente que eu fiz, postei aqui por último no canal, né? O nosso detergente de limão com casca e tudo. O chá, né? Maravilhoso, gente. Pensa em detergente maravilhoso. O pH dele tá ótimo. Eu já tô usando ele desde o primeiro dia. Aí a gente coloca ele aqui, mexe pra misturar bem. E já coloca na forma. Tá vendo? Essa receita aqui, eu ensinei a receita. É, aceitei a dica do nome do sabão da escrita. E ainda ensinei a vocês como vocês podem consertar o seu sabão se caso ele ficar aquela nata grossa por cima, tá? Seu sabão líquido, seu sabão líquido também, funciona também desse jeito. Seu sabão de álcool em geral, né? Seu sabão de álcool ficar assim, essa nata grossa por cima, não se desespere, é falta de álcool, tá? É só colocar mais um pouquinho de álcool. Eu aqui acrescentei em torno de uns 300 ml de álcool. Então, a receita no total foi 1 litro e 300 ml de álcool. Ok, pessoal? E meu sabão já tá pronto. Ó, continua saponificado. Vai ficar criando natinha já. Agora, só pedindo forma, tá? Vamos colocar ele na forma pra vocês verem que lindeza que ficou. Lindo, lindo, lindo. Essa forma aqui é de 7 litros, tá, gente? Eu acho que não vai nem caber nela. Ó. Lindo e maravilhoso. Vamos ver se vai caber. Bora, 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 bora. Opa. Ai, derramou. Eu gosto de insistir, sabe, gente? Mesmo que eu sabendo que vai derramar, mas eu insisto numa coisa que não pode. Aqui já perdi umas barrinhas de sabão. Não vou botar a mão que eu tô sem luva. Mas eu vou colocar o restante aqui na... Vou colocar o restante aqui, tá? Pronto, gente. Aqui agora é só borrifar, ó. Tirei um pouquinho daqui, coloquei ali, deu uma... Deu 200 ml, certinho. Demorou um pouquinho, já tá endurecendo, ó. Mas aí vocês borrifam pra tirar essa... Só pra vocês verem como ficou transparente, tá, gente? Ó. Se eu não tivesse colocado álcool, ia ficar uma nata grossa em cima, tá? Pela falta do álcool. Ia ficar uma nata grossa. Que quando você fosse virar o sabão, ia ficar uma metade... Tipo, o povo diz que é gordura, mas não é gordura, né? Ah, ficou o meu ficou duas cores. Uma gordura... E embaixo ficou glicerinado. É falta de álcool, tá? Então, aqui agora já tá normal, bonito, lindo, maravilhoso. Assim que ele tiver durinho, a gente volta pra cortar, tirar da forma, cortar, pesar e fazer o teste da espuma. Então, fica aí que eu volto já. Gente, voltando agora à noite com vocês e o sabão. Gente, olha só.
Sabão já tá super duro, viu, pessoal? Esse sabão endureceu bem rapidinho, gente. Olha só que lindeza de sabão. Aqui, como tá chovendo, tá mais friinho, né? Ele endureceu bem mais rápido, ó. Descolando aqui junto com vocês, ó. Vamos tirar ele aqui. Isso aí ele já duro mesmo, viu, gente? Porque geralmente eu deixo 12 horas, né? Mas ele tá. Ó. Cheirinho bom, viu, pessoal? Cheirinho só dos bons mesmo. Mostrar aqui pra vocês. Lá, ó, esse cortador, ele mede quanto? 30 por 5, tá, gente? Feito em marcenarias. Ó, que lindeza. Ei, ficou muito lindo, né, gente? Isso aqui é por causa do limão, tá? Por causa do limão, por causa do detergente de limão. Por isso que ele ficou com essa cor, que geralmente ele fica amarelo. Vamos cortar aqui. Gente, olha só o tanto que me rendeu de sabão. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 pedaços de sabão. Olha só quanto sabão, né, pessoal? Muita rentabilidade, né? Agora vamos pesar ele para poder ir pro teste da espuma. Então, bora lá. Gente, aí, o que vocês me diz? Quase 6 quilos de sabão. 5 quilos 900 e alguma coisa. Muita rentabilidade, né, gente? Com apenas 2 litros de sebo, nós vamos pro teste. Aqui o teste, gente. Minha água. Minha mão só tá suja de sabão mesmo, tá? Não vai chegar a espumar, não. Ó. Quase que espuma, viu, gente? Ó. Agora vamos pegar aqui um pedacinho desse sabão lindo, maravilhoso. Aqui é noite, né, gente? Vocês não estão vendo a cor desse sabão, vocês não têm noção, gente. Tá muito lindo. Aqui da câmera eu não tô assim percebendo que ele tá tão bonito como pessoalmente. Muito lindo mesmo. Mas ele ficou nessa cor por causa do detergente de limão que eu fiz aqui. O último que eu fiz aqui no canal. Quando vocês fizerem ele sem ou sem o detergente, ou então com outro tipo de detergente. Ele vai ficar amarelo, tá, gente? Fica aquela cor de sabão glicerinado mesmo, aquele amarelo de supermercado. É, olha só o tanto que ele espuma. Esse sabão, gente, tem umas 8 horas de pronto, tá? É, se não tiver 8, tá perto de 8 horas, tá? O tempo de cura dele é de 3 semanas, tá, pessoal? Quanto mais o tempo de cura, mais ele espuma. Apesar que ele já tá espumando bastante, como vocês estão vendo, né? O sabão com 8 horas de pronto. Lindo, maravilhoso, tá, gente? É um sabão fácil, rápido e sem frescura mesmo. Olha só que lindeza. Fica com Deus. Se gostou, deixa aquele like, compartilha, comenta. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!